dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou? Isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parou. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Inverso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parou. Agora este. Isso. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Inverso. Isso. Um, dois, três, quatro. Isso. Cinco, seis, sete. Isso. Vamos. Oito, nove, dez.